Tranquilo? Tudo bom? E aí, motor, beleza?
E aí, motorista, beleza? Tranquilo, beleza? Você tá bom? Motorista, beleza? Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Oi, Luca, tudo bem? Olá. E aí, motorista, beleza? E aí, motorista, beleza? Opa, tudo bom? E aí, amigão, beleza? Olá, tudo bem? Oi, tudo bem? Tranquilo, beleza? E aí, amigão, beleza? Olá, motora, beleza? E aí, motor, beleza?
Fala aí, show, tranquilo? E aí, motor, tudo bom? Opa, tudo bom? Fala, e motorista, beleza, mano?
Valeu, motor. Thank you.
aí, motor? E aí, amigão, beleza? E aí, motorista, beleza? E aí, motor, beleza? Valeu, motorista! E aí, amigão, beleza? E aí, motor, beleza? E aí, motor, tudo bem? Você tá bom? Fala, motorista. Olá, motora, beleza? Olá, motorista. Olá, bom? Tudo bom? E aí, motor, beleza? Fala, e motorista, beleza, mano? E aí, motor, beleza? Thank you.
Fala aí, motorista, tá maluco? Beleza? Tranquilo, beleza? Ei, tudo bem? E aí, motorista?